Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo oficial do WhatsApp da Global Cards, que está na descrição. Lá você vai encontrar mais baratos jogos para Xbox, assinatura Game Pass, Live Gold e muito mais. Link na descrição. Bora fazer aqui o evento sazonal, meu consagrado. Deixa eu ver o que, tem aqui no Super 7. Cadê Super 7? Tá dando um Corvette ZR1. Será que ele é um carro bom pra vender no leilão? Vamos dar uma olhada aqui na loja do Forzaton. Ah, tem um Pio, velho, que é um carro em massa pra vender no leilão, né? Hoje a gente vai pegar o ATS, né? E esse Porsche aqui que já tem na loja. Eu já peguei aqui o... Ah, não, não peguei ainda não. O Ford GT não peguei ainda não. Deixa eu ver o que, tem de fácil pra gente fazer aqui, gente. Olha, hoje não... Cadê? Tem um radar de velocidade aqui pra gente fazer com classe B. Carros antigos de corrida. A gente tem que passar aqui a 281 km por hora. Deixa eu ver se esse carro consegue. Nessa distância. Esse aqui é aquele tipo de carro que você vai gastar um dinheiro com ele e não vai usar pra nada. Além disso aqui. Ih, vou ter que pegar... Nossa, eu dei sorte, hein? Eu dei sorte. Mano, basicamente, como esse tipo de carro aqui é caro e ninguém vai ter, né? É melhor você pegar o modelo que você tem aí, dessa categoria de carros de corridas antigo, encher de peça e fazer isso aqui. Eu nem vou compartilhar tonagem disso aqui. Qual que é o próximo aqui, meu considerado? Mano, só tem Event Lab, hein? O Event Lab substituiu as corridas, né? Vamos fazer esse Event Lab aqui. Classe A, vamos lá. É Monstros do Rally Classe A. Tomara que eu tenha. Bora entrar aqui. É uma corrida de cross Monstros do Rally Classe A. Tomara que eu tenha, né? Mano, tem dois carrinhos compartilhados aqui, ó, pra esse Event Lab. Eu vou fazer com esse aqui, que eu acho que ele tem mais manobras do que... É, não tem mais manobra não, mas eu gosto desse Peugeot aqui. Comecei agora o Horizon aqui. Hoje já... Fiquei a manhã inteira sem internet. Acredito que o vídeo será postado um pouco atrasado. Mano, eles estão substituindo as corridas pelos Event Lab. O que, vocês estão achando disso? Ah, não vamos colocar mais as corridas, vamos colocar Event Lab. O que, você acha? Tá certo, tá errado? Aí eu prefiro as corridas, eu prefiro Event Lab. Dá pra ver nitidamente, né? Deve ter muita gente fazendo Event Lab. Uma coisa é certa, tem mais gente jogando Eliminador do que... do que as corridas online, né? Tem muito mais no Eliminador. Isso aí é fato verídico. Pô, isso aqui seria uma corrida da hora no modo online, né? Eu acho que seria da hora isso aqui no online. Gostei. Será que a gente pode pegar o código desse evento aqui e salvar? Pô, seria da hora, hein? Seria da hora, tipo assim, a gente não precisar se esforçar pra achar um evento desse aqui, né? Pelo menos pra tirar uma onda, parece ser legal. Ah. Eu não fiz ainda tudo, tá, gente? Ih, ó. Bati na... Acho que o pessoal não fez isso aqui direito, não, hein? Bati em alguma coisa, ele perdi velocidade. Eu não fiz tudo ainda, tá, gente? Não fiz tudo. Eu tô começando agora o sazonal aqui. Salve, beleza? Boa tarde pra todo mundo que tá chegando aí na live. Lembrando, hein? Mais uma pessoa comprou Overclock com o meu cupom de desconto e me marcou lá no Instagram, tá, gente? Quem comprar aí, me marca lá. Eu vou comprar o meu amanhã, Glória. Vou comprar o meu amanhã. Quer nem saber. Nossa, hoje eu fiquei chateado. Não está conseguindo. Ah, Jason, não tá perdendo muita coisa não, viu, Jason? Não tá perdendo muita coisa não. Ai, ai. Lá no canal dá pra ver nos comentários do canal o nível de satisfação da galera que curte as corridas, né? Dá pra ter uma ideia. O pessoal não tá muito, né?
Beleza, terminamos aqui. Vê que é legalzinha essa aqui. Então o nome desse update é customização, aí tem uns Event Lab, podia ser um nome diferente, né? Tava todo mundo no YouTube, ó, a gente vai ter modificação igual o Need for Speed. Só que não. Ah, tem outro Event Lab aqui, ó, vamos fazer ele. O atarréu desse Event Lab, vamos lá ver o que que é. Vamos entrar aqui e vamos ver o que que nos espera aqui nesse evento. Ué, a mesma categoria? Ah, não, agora é livre, né? Gente, qualquer carro aí que você está vendo aqui rapidamente, né? Mano, é qualquer carro mesmo, né? Pelo que eu tô vendo aqui, é qualquer carro mesmo. Eu vou com essa Lamborghini aqui. É porque os eventos sazonais, essa categoria aqui, mas o que é isso? Deixa eu ver aqui qual que é o próximo aqui. É, temos aqui essa corrida aqui, ó. Vamos fazer a corrida aqui. Classe S1, meu Deus. Super GT, vamos lá. Bora entrar aí no evento sazonal. Carro GT. Olha só, tá compartilhado esses carros aqui, ó. Pra quem não tem a tunagem, tá compartilhado aí pra vocês, beleza? Salve, Alex, beleza? Você já testou o mini de DLC? Eu não testei nada ainda. Bora. Bora. Olha, me empurra não, sem vergonha. Bora, Ferrarinha. Ixi, perdi a frenagem. Quase que perco o cheque, né? Vambora. Depois eu quero fazer umas corridas com os carros padrão, que nesse carro aqui que o pessoal quase não leva pro online. Eu gosto desses carrinhos. Esse carro aqui tem uma final até boa. Só que os RWD engole, hein? Os RWD engole. Zé. Acho engraçado é o jeito que o pessoal fala. RWD. Bora. Mano, o RWD com controle de tração, pra quem tá iniciando, segura muito, né, o carro. Se for um carro brabo, que nem um Ascari. Agora, se for um carro de boa igual a Lotus GT1, dá pra segurar tranquilo, né? Não ativa tanto o controle de tração. Fica um pouco mais lento, né, comparado sem controle de tração, obviamente. Mas se você levar em consideração, um carro RWD com controle de tração ligado é mais rápido que um AWD com controle de tração desligado. Mas os AWD anda muito em corrida de circuito, né? Se não tiver um Lotus GT1. Que o Lotus GT1 em circuito é absurdo. ZRWD, é isso mesmo. Bora. Bora, ferra. Olha a árvore. Boa. Segue o jogo, pô. Primeirão, bora. Vamos lá, vamos seguir aqui pra frente. O que é que tem pra fazer aqui? Tem esse de tirar foto aqui, ó. É pra gente tirar uma foto de um Ford Focus 2009 RS no mural do urso? Ah, lá na Playa Azul? Ah, aqui, ó. Aqui, rapaz. Ah, fica aqui, gente, ó. Minha localização aí pra quem quiser saber, beleza? Tirar foto. Pronto, esse aqui é muito fácil, né? Quando acho o local. Ah, vamos fazer aqui o colecionáveis.
Encontre Batem 15 tiranossauros escondidos pelo México. Escondido, né? Tá bem aqui, ó. Por aqui, gente, ó. Tá bem por aqui, ó. Nessa estradinha aqui, vamos lá. Tá aqui, gente, ó. Cadê? Tem um campo de futebol bem aqui, ó. Aqui, ó. Dentro do campo de futebol. Sai daí, bicho miserável. Vai falar pra mim que vai ter uma expansão do Jurassic Park nesse jogo não, né? Mas aqui, ó, se eu pegar aqui, ó, e voltar pra casa agora, ó, eu entro dentro da casa e eu... quando você entra na casa, volta lá, vai estar lá de novo. Gente, esse aqui, ó, é só a gente fazer aquele esquema que eu mostrei lá. Entra no festival, sai, que você consegue. Tem gente, tem um menino aqui falando que se apertar o retroceder dá certo também. Beleza, vamos fazer a prova aqui. Eu acho que é corrida de cross, né? Já tô vendo aqui a imagem. Vamos lá, vamos entrar aqui. Manos, olha, eu recomendo ou esse Bentley aqui, ou esse, essa Range Rover, né? Cara, deixa eu ver quem é que tem a manobra melhor aqui. Ah, eu vou com o Bentley, vou com o Bentley. Bora. Bora, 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 bora. Vamos ver, talvez nós dá. Vamos ter que prolongar, né? Porque hoje eu vou ter que entrar mais tarde. Aí vamos ter que prolongar. Filho da mãe. Olha o jeito que esses carros ficam. Esses boot, eu vou falar pra você ver os boot do jogo. Vamos. Vamos, vamos. Já era pra não ter postado há muito tempo esse vídeo aqui no canal. O negócio é que... hoje eu fiquei o dia inteiro sem energia. Para quem tá chegando aí, gente, quem comprar overclock, compra com o meu cupom, tá? Na descrição aí tem um link, tem o nome do meu cupom. Me marca no Instagram lá. Vou deixar lá no Instagram registrado. Todo mundo aí, tá? Vamos que vamos. Já tem dois já que tava comprando com outra pessoa, passou a comprar comigo pra ajudar a gente lá do canal, né? E ela tá gostando, só que a Yala é ligadão, né? Nem o energético segura. Eu quero comprar porque, nossa, energético... quero deixar de lado o energético. Ah, meu Deus! Não, cara! Que eu tô fazendo? Que eu tô? Vai ficar olhando o chat? Ah, não. Eu quero cortar energético, mano. Na moral. Na moral. É não? É muito bom, mas... eu sou fã da Monster, mas... né? Vamos fazer agora aqui o Forzatão. Adquire pilote um pio. Adquire pilote um pio. Quem não tem um pio na loja do Forzatão tem um pio. Pronto, adquirimos. Agora é o quê? Batem 10 pinatas? Ah, a gente pode fazer isso aqui no Event Lab, hein? Batem 10 pinatas? Beleza. Event Lab aqui, ó. Entra aqui. Deve ter... aqui, ó, o do pio aqui, ó. Já tem um pio aqui na foto. Vamos lá. Os dinossauros. Carai, pio. Qual que é agora? Atinja 177 km por hora. Tem que estar na classe A, tá? Vamos lá. Pronto, só isso, só isso. Mano, eu nem vou compartilhar. É só entupir esse carro de peça aqui. Não precisa nem compartilhar a tunagem. Qual que é agora? Tirar uma foto? Só tirar uma foto? Beleza. Vamos tirar uma fotinha dele. Do pio. Pronto. Tiramos uma foto do pio. Ó, o Forzatão completamos, hein? Vamos fazer esses jogos aqui pra ganhar o Civic, encontrar uma equipe. Vamos lá. Pra esse evento aqui, gente, vamos usar o Golf, tá? O Golfão aqui já tá tunado. FWD, beleza? Tem o Clio ali, velho, mas eu prefiro o Golf.
Ah, já terminou? Graças a Deus. Terminamos! Terminamos aqui o evento sazonal de inverno, beleza? Pegamos aqui alguns carros. O Ford aqui vai ficar lá pra semana que vem, né? A gente vai ter a primavera, que é o último. E depois a gente vai ter, no dia 28, a atualização do Forza Horizon 5, que tomara que melhore um pouco mais aí o modo online pra galera, né? Então é isso aí, terminamos.